Fala aí pessoal, aqui é o Veno Extreme, trazendo um vídeo novo pro canal. Dessa vez, galera, nós vamos jogar Rust. Vamos ver aqui alguns updates que foram feitos no jogo. Um deles era não conseguir acertar a madeira, mentira. Vocês podem ver aqui o visual do jogo tá bem diferente mesmo, galera. Está muito melhorado. As pedras também estão bem melhoradas, vocês vão ver. E uma coisa que eu achei interessante, nós conseguimos derrubar uma árvore. Ali tem um porco. O porco virou um javali, galera. Eu vou mostrar pra vocês. E as construções, velho, estão muito, muito melhor. Olha lá um javali ali. Ali um javali. Eu tenho que achar uma pedra pra gente começar a fazer o nosso machado pra pegar o javali. Porque essa pedra aqui demora muito, velho. Demora muito pra gente pegar. Até esse monte de pedra que tá aqui no chão é demorado a gente pegar. E antes existiam as árvores, que a gente conseguia pegar o wood delas, é claro. Mas elas não desmontavam. Elas ficavam lá, apenas paravam de cair woods. Hoje, se a gente pegar uma árvore e começar a bater, a árvore vai desaparecer. Esse foi um dos updates. Cara, eu quero. Deixa eu só pegar esse aqui, esse restinho. Eu sei que é um pouquinho chato a gente ficar muito tempo pegando material, velho, mas vai ser preciso. Beleza, pegamos tudo. Deixa eu ver quantas madeiras deu. Deu 500, galera. Deu 500 madeiras, pedacinho de madeira pra gente. Isso é muito bom. Bom, ali é um urso. Eu não vou lá no urso. Espero que ele não venha a mim. Ali. Não, ali é um lobo. Ali é um lobo. Eu quero encontrar um javali, galera. Eu tinha visto um javali por aqui. Ou aquilo é javali. É javali, rapaz. Ali é um urso. É um lobo. Mas aqui é um javali. Droga, é um urso também, velho. Eu tô ficando muito cego. Eu não quero enfrentar ursos agora. Porque ursos são maus. Vão querer nos devorar. Os lobos, a mesma coisa. Bom, vamos ver se a gente encontra alguma pedra por aqui. Essas pedras ali não dá pra quebrar. Tem que ser umas pedras escuras. E eu acho que o mapa, galera, também foi todo modificado. O que é interessante, porque tinha muita gente que já tinha decorado o mapa na cabeça e ficava. Olha um viadinho. O Justin. Justin. Ali, galera. Um javali. O Justin a gente não consegue pegar, né? Será que agora dá? Vem cá, velho. Tá, eu vou pegar o javali que ele é mais lento. Beleza, o javali é muito mais lento mesmo. É igual o porco, né? Só que ele mudou o aspecto. O que eu achei bem da hora, galera. Porque, tipo, na floresta não vai ter porco, né? Na floresta vai ter javali, bicho da floresta. Nossa, porque. E é difícil de acertá-lo, hein? Caiu, beleza. Vamos desossar aqui pra gente pegar a carninha dele e o couro. Porque é pra gente ter o que a gente comer pra gente sobreviver um pouquinho nessa nossa nova jornada. Vocês podem ver, galera, que tá aqui tudo escrito em português, olha lá. Tecido. Tá, nem tudo tá em português. Animal fat. Não tava em português. Vamos ver aqui. Olha aqui o menu, galera. Tem aqui as nossas ferramentas: martelo, tocha, machado, picareta e o machado de pedra, né? A gente precisa achar pedra. Algumas coisas estão em português, outras não. Armadura, ó. Falta tecido. Ó, velho. Roupa, itens desses. A gente precisa de um blueprint para poder fazer. Igual acontece com as armas e as minas. A gente precisa encontrar um blueprint para poder aprender como se faz. Eu nem vi o item que eu peguei. Tem uma carne só, velho. Tá, tenho 10 animal fat. Beleza? Gordura de animal. Tem ali outro porquinho que eu vou pegar. E depois eu vou procurar uma casa.
Uma casa não, mentira, eu vou. Droga. Me viu, me viu, me viu. Eu vou procurar uma pedra, galera, pra gente poder fazer o nosso primeiro machado de pedra, por assim dizer também. Essas pedras aqui, galera, eu tenho quase certeza que não dão pra quebrar. Eu vou tentar aqui, só pro descargo de consciência. Tá vendo se o urso tava vindo. Mas eu acho que essa pedra aqui não dá. Vamos dar umas 20 batidas nela só pra ver. Ai! Ferrou. Agora eu tô sangrando. Agora eu tô sangrando. Ferrou. Ferrou. Beleza, ele tá vindo. O lobo sempre persegue. Agora ferrou. Eu vou morrer porque o lobo vai ficar me perseguindo. Droga. Eu nem vi que aquele lobo tava ali, maldito. No outro. Antes desse update, no Rust, a gente nascia pelo menos com, acho que com dois. Duas bandagens pra gente poder passar. Bom, se bem que eu acho que eu não tô sangrando e minha energia tá voltando, porque a minha fome tá em 166. O que não tá muito ainda. Beleza? Despistamos o lobo ficou pra trás. Vamos dar uma procuradinha aqui em alguma pedra, galera. Vamos ver se a gente acha uma pedra para poder quebrar. Olha, galera, esse tipo de pedra aqui dá pra gente quebrar. Essa marronzinha aqui, ó. Beleza. Agora a gente quebra ela. Perdão, galera, tô um pouquinho rouco. E podemos começar a aprimorar as nossas ferramentas. Esse servidor que eu tô jogando, acho que tá com 16 pessoas só jogando. O que não é muitas pessoas, não é muito arriscado. Eu não devo dar um azar de ter alguém aqui por perto de mim, né? Só são muitas áreas. Também eu tô jogando no servidor americano. Aqui as pessoas respeitam mais os pelados. Eu tô pelado, pelado, nu, com a mão no bolso. Ok, parei de cantar. E uma coisa que eu não mostrei no início, mas já acontece. A gente nasce deitado, galera. E tipo, peladão lá, deitado no chão. E a gente aperta o botão para levantar. Eu podia ter gravado esse comecinho, mas vacilei, dei mole para Kojak. Não peguei. Deixa eu ver se dá pra fazer já aqui o machado. Aqui, vamos fazer, vamos fazer. Tá fazendo, beleza. Tá fazendo o nosso machado de pedra. Ele vai demorar um pouquinho. O tempo que ele vai demorar a fazer vai ser o mesmo tempo que eu vou demorar pra pegar esse resto de pedra aqui com a minha pedra. Agora as coisas vão ficar mais fáceis de se pegar, mais rápidas de se pegar, porque a gente vai ter pelo menos um machadinho de pedra para nos ajudar. Ali, ó, ali em cima tá dizendo o tempo. Beleza. Temos 192 pedras. Apareceu a descrição muito grande, velho. Bone fragment. Fragmento de osso. 200 madeiras. 50 pedras aqui. Não, pedras. Isso aqui é o quê? Sulfur. Nossa, temos um Skull Wolf. Como que nós conseguimos essa cabeça de lobo, velho? Não sei. Eu vou tentar encontrar aqui alguma construção para vocês verem como mudou, galera. Nossa, essas pedras aqui são maneiras, velho. São bem interessantes essas pedras. Será que tem ouro? Adoro ouro. Eu vou tentar encontrar alguma construção para mostrar pra vocês, velho. As construções, elas estão muito bacana mesmo. Eu vou pegar essas pedrinhas e volto quando tiver perto de alguma construção. Galera, eu voltei só para vocês verem a diferença da velocidade de quebrar uma pedra com uma pedra e diferença de quebrar uma pedra com um machado de pedra. Olha só. Ó. Velho, muito rápido, muito mais fácil. Muito mais barato e dá milhões. Beleza, nós estamos aqui já com bastante pedra. Já podemos começar a explorar um pouquinho mais. Galera, já ficou de dia, já andei pra caramba, mas até agora não encontrei nenhuma casa que alguém tenha construído. Enquanto estou assando ali meus bifinhos, eu vou derrubar essa árvore aqui para vocês verem. Bom, se bem que essa árvore aqui é grandona, será que dá pra derrubar ela? Vamos ver. Se ela vai desapareceu. Beleza. Dá pra derrubar qualquer tipo. Ali, opa, vou matar um javali. Vou matar um javali. E os ursos, galera, eu tava andando aqui tranquilamente como esquilo. Vem um urso e me atacou, mas eu matei ele muito rápido, velho.
Eu acho que com três machadadas e o Ubu. Eu acho que com três machadadas o urso morreu. Tá, nós esperamos tanto que a carne ficou queimada. Vou largar aquilo por ali. Porque eu quero ver mesmo agora são os novos biomas que eu não vi ainda. Vi de longe. Quero chegar lá perto. E quero encontrar também alguma construção, velho. Eu não encontrei também nenhum zumbi. Eu não sei se nesse mapa aqui não tem zumbis. Se os caras não colocaram zumbi. Ou se é do próprio jogo. Algum maldito me deu um tiro de sniper e eu morri. Aí eu entrei aqui agora no servidor brasileiro, galera. Olha, beleza. Os brasileiros, eles gostam muito de construir, né? Em todo lugar que a gente vai, vai ter sempre uma casa pra gente dar uma olhada. Vamos ver se tem alguma casa mais perto do que aquela. Só pra gente ver. Pô, aquela casa tá bem longe, velho. Tá lá no morrão. Mas eu vou lá no morrão porque eu sou alpinista. Eu achei as novas construções muito bacana, velho. A base dela não é mais de madeira. A base agora das casas é de pedra. Tipo um alicerce mesmo. Que eu achei que ficou bem mais real do que a base de madeira. Vocês vão ver. Vamos chegar ali. E os feitios das madeiras e tal ficaram muito mais interessantes, muito mais bonito, por assim dizer. E as portas agora tem. Dá pra. Isso já dava pra fazer antigamente. Mas no início do Rust, não. Pra mais de uma pessoa conseguir abri-la. Coloque-se uma espécie de bandeira vermelha na frente. E só dá o código pro teu amigo. Ali, vamos ali naquela casinha ali, ó. Que é a casinha pequena. Pô, olha lá, viu o alicerce? Eu vou naquela grandona lá. Não vou na pequena, não. Eu sou guloso. Espero que não tenha ninguém ali. Que me deixe chegar tranquilamente, calmo. Sem que me dê um headshot pra eu deixar de ser coiote. Beleza, se eu conseguisse subir aqui as pedras, seria mais interessante. Beleza. Alguém? Eu? Opa, tô na área. Beleza. Bom, só pro cara conseguir chegar na casa já é um desafio, velho. Tem que subir assim de ladinho. Ou não. Nossa, velho, não vou conseguir ir na casa do cara. Como que o cara fez? Vamos por aqui, galera. Vamos por aqui. Vamos ver se a gente acha alguma brecha que a gente consiga. Opa! É aqui. É aqui. Ele já tá tentando tapar. Mas acho que não tá dando muito certo. Ou tá, né? Ou tá. Beleza, conseguimos passar. Olha os alicerces que eu falei. Bom, esses alicerces aqui servem para nos ajudar, ó. A gente começa a derrapar, aí sobe no alicerce, para de cair. Beleza, ficou uma espécie de escada. Parabéns pro cara que fez. Parabéns. Beleza. Ali, o que que eu falei do botão vermelho, galera? Beleza, agora nós temos que encontrar um caminho de vir aqui pra casa do cara. Beleza, chegamos. Oh, mas já arrombaram, velho. Neguinho é muito ruim, né? O pessoal é muito ruim, velho. Já arrombaram aqui a janela do cara. Os brasileiros são fera, velho. Eles gostam mesmo de construir, gostam de invadir a casa dos outros. Vamos ver como é que é uma fornalha, galera. É, a fornalha é praticamente igual às outras na parte de dentro. Vocês veem que o estilo da escada mudou também. Tá um pouquinho diferente. Vamos lá pra cima. E as janelas, galera, ó. Não dá pra passar pela janela, não, ó. Tem que quebrar tudo. Antigamente, fazer janela era um erro que facilitava a entrada dos inimigos. Agora, nem por isso, né? Meio que fazia uma escadinha do lado da casa e entrava pela janela. Agora já não dá esse risco. Pô, que tristeza o cara deve ter ficado. Fez uma casa longe pra caramba. Como que a gente mexe nisso? Eu tô por fora, como é que se mexe nesse cadeado aqui, velho? Mas deve ter certeza que tem uma maneira da gente mexer no cadeado pra inserir um código. Bom, eu só queria mostrar esses updates aqui do Rust. Eu pessoalmente gostei bastante.
Eles implementaram agora um sistema anti-cheat, que eu não sei se. Anti-cheater, que eu não sei se tá funcionando bem ou não, porque é muito tempo que eu não jogo Rust, mas quando eu iniciei o jogo, eles pediram para instalar aquilo, o sistema anti-cheater. Morri. E não morri não. A gente não leva mais dano na queda, não. Que interessante. Eu vou ver como que é a cabana simples agora. Será que a gente precisa fazer também um alicerce? Uma fundação? Cara, a cabana é simples, foi preciso uma fundação. Não, a cabana não é simples não, a cabana do cara é grande, velho. A cabana do cara é grande. Não, ia ser grande até que alguém veio aqui e acabou com tudo. Eu vou fechar a porta nada? Agora eu fecho. Ui, será que consigo abrir as portas todas? Será que existe algum tipo de porta, galera? Ó, eu consigo fechar a porta dos caras. Que interessante. Muito interessante. O Rust agora, se a gente começar a explorar, ele voltou a ter graça, galera. Eu acho que ele voltou a ter graça. Então, esse foi o nosso vídeo de Rust. Vocês puderam ver aí um pouquinho das atualizações, viram que os mobs mesmo mudaram. Não tivemos a oportunidade de ver nenhum zumbi, nenhum zombie, mas pudemos ver o novo tipo de porco que está por aí, né? Que agora é um javali. E essas pedras que dá pra gente pegar, galera, dá pra ver de longe agora à noite. Durante a noite, ó, elas brilham, o que facilita muito a vida do player. Facilitou mesmo. Eu gostei desse update. Achei brutal mesmo. Então é isso, galera. Esse foi o nosso vídeo de Rust. Se vocês gostaram, galera, deixa aí um like de trazer um vídeo assim diferente pro canal. Muito tempo que eu não trazia o vídeo de Rust. Se puderem deixar um apoio nesse vídeo, eu agradeço. Pessoal, nosso vídeo vai ficar por aqui. Muito, muito obrigado a todos vocês que assistiram. Um grande abraço. Fiquem bem. Thank you.